Olá, meus amigos, muito boa noite. Sejam bem-vindos ao nosso Panorama Nacional. No início desta noite de segunda-feira, hoje, dia 31 de agosto, último dia do mês de agosto de 2020. Graças a Deus, já estamos juntos e com a sua presença fica melhor ainda, hein? Pois é, vamos até às 7 horas com a nossa programação, com essa transmissão ao vivo, direto da redação da TV Sandegi, aqui no município de Surubim, para o mundo. Coisa boa, viu? Pois é, e com você fica melhor ainda, né? Obrigado mesmo, viu, desde já, pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência, onde quer que você esteja, viu? Aqui em Surubim, na região. Aqui no estado de Pernambuco, você de todas as regiões aqui do estado, pessoal do Nordeste, do Brasil e do mundo, viu? Obrigado mesmo pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência desde já, viu? Obrigado mesmo pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência. Participa, viu, da nossa programação. Curta, comenta e compartilha, viu? Pois é, transmissão ao vivo aqui a partir do meu perfil, Antônio Sandegi, e também compartilhada essa transmissão em nossa página TV Sandegi. Curta, porque no futuro aí nós vamos aí transmitir, viu? A nossa programação a partir da nossa página aqui no Facebook, viu? TV Sandegi. Então, siga a nossa página, curta agora mesmo, seja mais um seguidor para que você possa acompanhar futuramente a nossa transmissão, receber o alerta das nossas transmissões através da nossa página TV Sandegi aqui no Facebook. Temos também a TV Sandegi no YouTube, viu? Inscreva-se em nosso canal no YouTube, viu? Após essa transmissão, nós vamos disponibilizar esse conteúdo em nosso canal no YouTube, viu? E temos também o nosso perfil no Instagram, viu? TV Sandegi, estamos padronizando a marca TV Sandegi em nossas plataformas, em nossas redes sociais. E você, com certeza, minha amiga, meu amigo, olha, está aí recebendo o que há de melhor, o melhor nós estamos fazendo para você que nos prestigia, você que nos acompanha. É coisa boa. Olha o pessoal já participando, viu, da nossa programação. Informação, viu? A Vilma Vieira tá com a gente, beijão para você, viu? A minha noiva, viu? Vilma Vieira, em Feira de Santana, na Bahia. Olha, Lucinaldo Silva, viu? Também tá curtindo a nossa programação, Lucinaldo Silva. José Cipriano também tá sempre atento, curtindo a nossa programação. O José Cipriano, obrigado pelo carinho, obrigado pela participação. Coisa boa, gente, é o povo participando da nossa programação. Gente, olha, a partir da próxima semana nós vamos dar uma pausa nessa transmissão. Nesse programa, o Panorama Nacional, em razão do período eleitoral, viu? Vamos dar uma pausa, vamos dar uma pausa em nosso programa e, após o período eleitoral, a gente retorna com essa programação, o nosso Panorama Nacional. Porém, vamos continuar com o nosso Show da Bondade às 6 da manhã. Então, vamos continuar apenas com o nosso Show da Bondade às 6 da manhã, e depois da política do período de eleição, a gente retorna com a nossa programação noturna, com o nosso Panorama Nacional, em razão da campanha das eleições de 2020. E a gente agradece aí pela sua atenção, desde já agradecendo pela sua atenção, pela sua compreensão. É coisa boa, gente! Pois é, agora são 6 horas e mais 8 minutos aqui em Surubim. Eu falei 6 horas e 8 minutos aqui em Surubim. Olha, gente, o TSE, viu, proíbe participação de candidatos, viu, em showmícios virtuais. Pois é, depois de comícios, né? Ah, pois é, depois de comícios, showmícios aí, serem proibidos, né? Não se tem mais showmício, e em razão da pandemia, em razão da pandemia, apenas showmícios virtuais, showmícios virtuais. Então está aí sendo proibida a participação de candidatos em showmícios virtuais. Essa modalidade aí de showmício online, você acompanhando pela internet. Então, em razão aí da pandemia, apenas showmícios, mas os candidatos aí, olha, o TSE proíbe a participação, viu? O TSE proíbe a participação de candidatos, viu? De candidatos em showmícios virtuais. É o
Tribunal Superior Eleitoral está aí se posicionando. Ainda falando de política, Túlio Vieira, viu, pré-candidato a prefeito de Surubim, olha, será sabatinado, viu, pela Integração FM nesta terça-feira, viu? Portanto, nesta terça-feira, ao meio-dia, ou seja, às 12 horas, ao meio-dia, tem a entrevista do pré-candidato a prefeito do município de Surubim, Túlio Vieira, do Podemos. Pois é, então está aí a entrevista do Túlio Vieira nesta terça-feira, meio-dia, na Integração FM 88.5, aqui do município de Surubim. Vamos ver quem mais está participando por aqui. Olha o povo participando, viu? Um abraço aí para o Erasmo França, para a Ana Neres também. Abraço para Andréia Matias, viu? Olha a Andréia Matias curtindo a nossa programação, viu? Pois é, obrigado aí pelo carinho, viu? Obrigado pela participação de todos vocês aí. É o pessoal participando, viu, da nossa programação. É o pessoal interagindo. Então, curta, comenta e compartilha, minha amiga, meu amigo, você daqui de Surubim e da região. Pois é, gente, pois é. São muitas as informações, viu? São muitas as informações para você ficar atento, atenta à nossa programação, viu? Olha, Gati recupera, viu, motocicleta roubada que foi abandonada em São Domingos, viu? São Domingos aqui no Agreste do estado de Pernambuco. Pois é o Gati, viu? Pois é, a polícia aí militar recuperando aí motocicleta que foi roubada e foi também abandonada, ao mesmo tempo abandonada em São Domingos, ali pertinho de Santa Cruz do Capibaribe, aqui no Agreste de Pernambuco. Pois é. Olha, gente, o deputado estadual, viu, Joel da Harpa, do PP. O deputado estadual Joel da Harpa, do PP, ele defende candidatura própria, viu, do partido aí, e disse que não vota em João Campos, do PSB, de jeito nenhum. Então tá aí se posicionando aí, tá aí o deputado estadual Joel da Harpa, viu, do PP. Ele defendendo aí candidatura própria, candidatura do PP, e disse que não vota em João Campos do PSB de jeito nenhum, viu, para a prefeitura do Recife. Portanto, Joel está aí defendendo a candidatura própria aí do PP e está aí, diz que não vota não, viu, de jeito nenhum em João Campos aí, viu. Não sei por quê, viu, não me pergunte que eu não vou responder. Não me pergunte que eu não vou responder, está aí. Pois é, o pessoal está aí, olha. Não quer se juntar não, viu? Pois é, deputado Joel, não vota de jeito nenhum. O João Campos aí, viu? Ah, pois é, gente. Ah, 18 horas e mais 11 minutos, viu? Olha, Cláudio Silvia participando da nossa programação. Cláudio Silvia! É coisa boa! Boa noite! Manda um abraço aí para todo mundo aí, divertente do Lério! É coisa boa, viu? Olha, o Cláudio Silvia mora em São Paulo, viu? Cláudio Silvia mora em São Paulo. E ele está mandando aí um abraço, então, aí para o pessoal da terra do calcário, do ouro branco, viu? Calcário, né? Que é branquinho, não é? Ouro branco. Pois é. Vertente do Lério, onde a gente tem grandes amigos aí, Vertente do Lério, viu? A segunda maior audiência da TV Sandegiro, você sabia? Mas é. Depois de Surubim, aqui, onde está sediada a nossa emissora, nós temos aí como a segunda maior audiência, nós temos aí o município de Vertente do Lério, viu, Cláudio Silvia? Aí em São Paulo, viu? Vira e mexe, o Cláudio Silvia está participando da nossa programação, viu? Aí em São Paulo aí. E ele está dizendo aí, ó, manda um alô aí, viu, para o pessoal, para todo mundo aí, Vertente do Lério. Deve estar tá com uma saudade danada, não é, Cláudio? Deve estar tá com uma saudade danada aí do pessoal aí da terrinha, viu? Forte abraço para você, viu? Obrigado mesmo pelo seu carinho. Obrigado pela sua preciosa audiência, viu? Cláudio Silvia, nós temos aí grandes amigos aí, grande audiência aí. No estado de São Paulo, viu? Coisa boa. Pois é, o pessoal de São Paulo nos assiste bastante, viu? Bastante mesmo. Grandes amigos aí. Vira e mexe, o pessoal está aqui participando, viu? Tanto pela manhã, pela noite aí, participando da nossa programação e a gente registrando aqui, viu? Obrigado mesmo. Abraço para você, Cláudio Silva, e para o pessoal aí que nos acompanha, viu? Aí no estado de São Paulo. Coisa boa, viu? É coisa boa. Ah, deixa eu ver mais aqui. Rocan, viu? Olha, Rocan, viu? O Rocan aprendeu, viu? Apreendeu automóvel roubado que estava sendo vendido com placas clonadas em Santa Cruz do Capibaribe. Pois é, muita violência. Pois é, coisa pesada, viu?
Pois é, olha aí, Rocan, viu, apreendendo automóvel roubado, viu, que estava sendo vendido com placas clonadas em Santa Cruz do Capibaribe, aqui no Agreste, de Pernambuco. É a polícia trabalhando, é a bandidade agindo e a polícia se mexendo. É a polícia atrás da bandidagem, é aqui no estado de Pernambuco, é na região ali de Santa Cruz do Capibaribe, a capital da Sulanca. Pois é, onde corre muito dinheiro, a bandidagem chega perto aí, viu, de empresários e muito mais aí, viu. Misericórdia, meu Deus, viu? Só Deus na causa, viu? Só Deus na causa. Às 18 horas e 14 minutos, olha aqui, eu mando um abraço para quem? Para o Josimar Santos, viu? Abraçando o Josimar Santos, está curtindo a nossa programação, viu? Josimar Santos. Pois é, a gente vai fazendo essa mesclagem aqui, vai mesclando aqui, para que o pessoal possa de imediato aí. Receber o alô, né? Pessoal, participa de imediato aí, a gente já registra a participação do povo. Pois é, pois é, pois é, pois é, gente. Olha, Polícia Rodoviária Federal, viu, recolhe veículos irregulares em operação realizada no sábado, vi, nesta segunda-feira, vi, em Caruaru, Toritama, Agrestina e Santa Cruz do Capibaribe. Foram recolhidos 37 veículos irregulares. Eu falei a PRF, a Polícia Rodoviária Federal, em ações, olha aí, olha, recolhe veículos irregulares em operação, viu? Realizada no sábado e também nesta segunda-feira, em Caruaru, Toritama, Agrestina e Santa Cruz do Capibaribe. Pois é, na região aí, quando se tem a Feira da Sulanca, pois é, movimentada mesmo essa região aí, e a Polícia Rodoviária trabalhando aí, recolhendo veículos, olha aí, um total de 37 veículos irregulares. Foram recolhidos, pois é, no sábado e nesta segunda-feira. Nós temos imagem aqui, viu? Nós temos a imagem aqui. Deixa eu ver se eu localizo essa imagem aqui. Vamos ver se a gente localiza essa imagem. Pronto, aqui para vocês conferirem, viu? Olha aí a imagem, olha aí, viu? Olha que é motocicleta, olha que é veículo aí, viu? Irregular, olha aí. Olha o pessoal da polícia aí, motorizado, o pessoal no carro aí. E tá aí esse reboque aí, ó, cheio de motos aí, viu? Cheio de veículos aí recolhidos, um total de 37 veículos recolhidos, viu? Olha, a operação aí foi realizada no sábado e também nesta segunda-feira, viu? Pois é, nesta segunda-feira, tanta irregularidade aí, o pessoal aí, olha, transitando no, na sua correria, no seu dia a dia, agindo, realizando os seus objetivos, trabalhando, enfim, para lá e para cá, o pessoal numa correria danada, aí de repente se surpreende aí, viu? De repente se surpreende aí com a polícia aí no meio do caminho aí, fazer o quê? Vai correr? Não, vai correr não, não tem jeito não, viu? Se correr é pior, viu? Se correr é pior. Pois é, se ficar o bicho come, se correr o bicho pega. Pois é, então tá aí, pegou e a moto aí foi apreendida aí, viu? A moto do rapaz, da mocinha e por aí vai, viu? Recolhendo aí a moto do pessoal aí, irregularidades, viu? Irregularidades. Pois é, tá aí. Caruaru, Toritama, Santa Cruz do Capibaribe e Agrestina, viu? Essas operações aí, viu? Operações aí que terminou com esse resultado aí, com 37 veículos recolhidos, finalizando essa operação nesta segunda-feira, viu? Pois é, gente, pois é. Olha aí, o Tássio Saraiva, viu? Secretário, viu, de Assistência Social do município de Vertente do Lério, viu? Tássio Saraiva, tá curtindo a nossa programação, tá atento, viu? Forte abraço para você, viu? Meu amigo Tássio Saraiva, vem para mim, vem para mim, vem para mim, vem para mim. Pois é. Agora são 18 horas e mais 17 minutos, viu? 18 horas e mais 17 minutos aqui em Surubim. Quem mais está participando com a gente? Olha, o Cláudio Silvia volta a participar da nossa programação, viu? Cláudio Silvia, que nós falamos agora há pouco, ele mandando um abraço para o pessoal de Vertente do Lério, e agora ele retorna completando o seu recadinho na programação de hoje, viu? Cláudio Silvia, que está em São Paulo. Ele diz o seguinte: olha, lá para o final do ano eu estou aí, se Deus quiser. Minha família, das Lajes, olha aí, manda um alô aí para minha vó Olímpia. Ô, dona Olímpia, pois é, viu? Tá aí o seu neto aí, o Cláudio Silva, lá em São Paulo, com saudade da avó, da sua vovó.
Olímpia, na Laje, conheço, viu? Conheço a Laje, o pessoal da Laje aí, viu, o Cláudio Silva? Vira e mexe, a gente dá uma passadinha, viu? A gente tá sempre presente aí no município de Vertente do Lério, viu? Então, um abraço aí pra Dona Olímpia e todo mundo aí, o pessoal aí, viu? A vovó do Cláudio Silva, que está aí em São Paulo, em coisa boa, gente, pois é. E eu fico mais feliz ainda, viu? Proporcionando esse meio das pessoas interagirem, das pessoas falarem com os amigos, com a família, enfim, viu? Esse meio, esse mecanismo, né? Com que as pessoas interagem, as pessoas têm a oportunidade de falar com a família e por aí vai, viu? Olha o Tássio aqui retornando aí, viu? Tássio Saraiva, secretário de Assistência Social do Vertente do Lério, viu? Olha o Tássio aí, o Tássio está retornando aí, completando seu recadinho. Tássio Saraiva, boa noite, amigo! Parabéns pelo programa! Obrigado aí, viu, Tássio? Pois é, Tássio Saraiva, viu, secretário de Assistência Social, fazendo trabalho brilhante aí no município Vertente do Lério. Forte abraço para você, viu? Obrigado pelo carinho aí. Vira e mexe, ele participa, viu, da nossa programação. Vira e mexe aí, ele está participando. Então, forte abraço para você, viu, Tássio? Aí, abraço para todo mundo aí, viu? Pois é, os colegas aí e por aí vai, viu? Coisa boa aí. Tássio Saraiva, aí, coisa boa. Olha o pessoal participando aqui, Edson Lima, viu, Edson Lima? Edson Lima participando, Natalício Nascimento também participando, Wellington Pereira. Wellington Pereira também está participando, viu? Curtindo a nossa programação, viu? Coisa boa, gente. Pois é, felicidade aí para todos os lados aí, viu? Para mim, para você. Pois é, tendo essa oportunidade de interagir, de participar, de falar com o povo, de ter o seu recado aqui em nossa programação, direto da redação da TV Sandegi, aqui no município de Surubim, coisa boa, Agreste de Pernambuco, viu? Município Polo, viu? Cidade grande já, atende todas as regiões, a todos os municípios aqui da região aí, com grande comércio, enfim, viu? Várias instituições, órgãos públicos e por aí vai, viu? Bancos e por aí vai, coisa boa, viu? Pois é, Surubim, Surubim, pois é, Surubim, viu? Virou uma explosão aí, viu? Surubim, há uns 20 anos aí, viu? Surubim tinha quase nada aí, Surubim agora, ó, uma explosão aí, mais ou menos uns 20 anos aí, viu? Porque eu estava fora aí, passei um bom tempo em Salvador, viu? Capital da Bahia, não deu para a gente acompanhar muito, não, mas tem mais ou menos aí uns 20 anos aí, 20 anos aí, mais ou menos aí, que Surubim, né, um boom. Surubim cresceu bastante aí, viu? Surubim está forte aí, atendendo essa região toda. Olha, gente, acidente envolvendo quatro veículos e registrado. Quatro veículos, viu? Acidente envolvendo quatro veículos é registrado na BR-232, em Belo Jardim, com uma vítima em estado grave, duas com ferimentos. Leves, viu, na manhã desta segunda-feira, portanto, acidente na manhã desta segunda-feira na BR-232 em Belo Jardim, com uma vítima em estado grave, duas com ferimentos leves, viu? Pois é, foi na manhã de hoje um acidente envolvendo quatro veículos, viu? Aí na BR-232 e nós temos imagem aqui, nós temos imagem, vamos a essa imagem para você conferir, vamos a essa imagem aí do acidente que envolveu quatro veículos nas 232, olha aí, com uma pessoa em estado grave, viu, pessoal? Aí, olha, uma vítima aí em estado grave, duas feridas, viu? Duas feridas, duas com ferimentos leves, viu? Isso foi na manhã desta segunda-feira, na manhã de hoje, viu? Essa é a 232, viu? Município de Belo Jardim, aqui no Agreste de Pernambuco. Então, tá aí a imagem para você ver. Olha a imagem aí você conferindo. Foi na manhã de hoje, viu? Foi na manhã de hoje. Esse acidente envolveu aí quatro veículos. Tem uma pessoa em estado grave, olha aí, uma pessoa em estado grave, duas com ferimentos leves aí, viu? Pois é, vem para mim, vem para mim, vem para mim. Agora são 18 horas e mais 22 minutos aqui em Surubim. Eu falei 18 horas e mais 22 minutos aqui em Surubim. Olha, gente, deixa eu ver aqui, olha. Olha a nova nota de R$ 200, viu? No, a nova nota de R$ 200 entra em circulação, viu? Já nesta quarta-feira, viu? Pois é, a nova nota aí, você que está na expectativa aí, está ansioso, está louco, doido para ver essa nota de R$ 200. Então aí já vai entrar em circulação, viu? Já na próxima quarta-feira, dia 2 de setembro, viu? Nesta quarta-feira. Pois é. Então tá aí. Olha, gente, a explosão, viu, de uma lancha nesse domingo, viu? Teve explosão de uma lancha.
Teve explosão de uma lancha nesse domingo, viu? É explosão que deixou cinco pessoas feridas. De acordo com o corpo de bombeiros, eu falei, deixou cinco pessoas feridas. De acordo com o corpo de bombeiros, o caso aconteceu em Maria Farinha. Eu falei em Maria Farinha, na praia de Maria Farinha, no litoral norte daqui do estado de Pernambuco. Entre as vítimas, três mulheres estão em estado grave. Cinco ocupantes, cinco vítimas, cinco ocupantes, dois homens e três mulheres. Eu falei, cinco ocupantes na lancha. Dois homens e três mulheres aí. Entre as vítimas, as três mulheres estão em estado grave, viu? As três mulheres em estado grave. Duas delas com 40% do corpo queimado. Eu falei, duas dessas três mulheres com 40% do corpo queimado. E a outra com grave lesão na coluna. Eu falei, grave lesão na coluna. Tá aí, de acordo com o Hospital da Restauração, ela não mexe os braços e nem as pernas. Veja que situação, veja que estado está essa mulher, viu? Olha aí, das três mulheres, uma aí com a grave lesão na coluna, e de acordo com o Hospital da Restauração, HR, aqui no estado de Pernambuco, ela não mexe os braços, viu? E nem as pernas. Pois é, e as outras duas, olha, com 40% do corpo queimado, viu? Veja a proporção desse acidente, viu? Desse acidente aí, dessa explosão em uma lancha, viu? Na praia de Maria Farinha, no litoral norte daqui do estado de Pernambuco. Foi neste domingo, viu? Foi neste domingo. E a gente aqui com as informações atualizadas para você, minha amiga, meu amigo, é você que nos está acompanhando aqui o nosso panorama, em nosso panorama nacional, viu? Que vai até as 7 horas com muito mais informações para você. Eu falei com muito mais informações para você. Olha o povo participando da nossa programação. Vamos aqui atualizar o recado do povo aqui, a participação do povo. Olha, Cláudio Silva diz o seguinte: olha, muito obrigado, meu amigo. Pois é, muito obrigado, meu amigo. Pois é, Cláudio Silva, estamos aqui, viu? Ao dispor dos nossos telespectadores, ao dispor do povo. É o povo participando, é o povo atento à nossa programação. Olha, Natalício Nascimento de Lima, boa noite, Natalício. Obrigado pelo seu carinho, viu, Natalício? Obrigado pela sua participação. É o povo participando. Pois é. Edson Lima deixando figurinhas assim, coraçãozinho, e por aí vai, viu? O Edson Lima, obrigado, viu, pelo seu carinho, pela sua participação, viu? Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua participação. Olha, o Wilson Oliveira também está participando, viu, da nossa programação, Wilson Oliveira. E coisa boa, gente! Às 18 horas e mais 26 minutos aqui em Surubim, eu falei 18 horas e 26 minutos aqui em Surubim, é o Panorama Nacional, até as 7 horas com informações e muito mais para você. É mais uma transmissão ao vivo da TV Sandegi, direto da redação da nossa emissora aqui no município de Surubim, Agreste de Pernambuco. Olha o povo participando aqui, olha o Diogo Bezerra. Forte abraço para você, Diogo Bezerra, curtindo a nossa programação. Olha o Júnior Cedês também, viu, de Santa Cecília da Paraíba, também está curtindo a nossa programação, Júnior Cedês. Forte abraço para você, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela participação. É o povo participando, é coisa boa. E Júnior Cedês, olha, deixa uma boa noite, viu, em nossa transmissão aqui, viu? Deixa uma boa noite aí nos comentários. O Júnior Cedês é de Santa Cecília, deixando uma boa noite. Júnior Cedês de Santa Cecília, boa noite, amigo. Pois é, viu? Júnior Cedês de Santa Cecília da Paraíba, município vizinho, viu? A vertente do Lério. É tudo aqui pertinho na fronteira, viu? Na fronteira aqui, viu? A gente fica aí pertinho da fronteira com a Paraíba, estado de Pernambuco, Paraíba. Olha a Nilza Maria, viu? Uma Nilza Maria, boa noite. Boa noite, Nilza. Obrigado, viu, pelo seu carinho, viu? Abel José parabenizando aqui, viu? Deixando o bonequinho, viu? Pois é, parabenizando aqui a nossa programação, viu? Coisa boa. Pois é. Olha, gente, no início da nossa programação. De hoje eu falei que na próxima semana, viu? Na próxima semana nós vamos dar uma pausa em nosso programa Panorama Nacional, o qual você está assistindo. Vamos dar uma pausa em nossa programação, essa noturna, essa das 6 da noite, em razão da política, viu? Das eleições 2020. Nós vamos dar uma pausa em nosso programa. Porém, vamos continuar com o nosso programa da manhã, às 6 horas da manhã, o nosso show da bondade. Nós continuaremos juntos, mas apenas no show da bondade, isso em razão das eleições 2020. Após o período eleitoral,
eleitoral, após as eleições, a gente retorna então com a nossa programação direto da redação da TV Sandegi, aqui no município de Surubim. Desde já, a gente agradece pela sua atenção e pela sua compreensão. Portanto, a partir da próxima semana, vamos dar uma pausa em nossa transmissão em razão das eleições de 2020. Pois é, gente, pois é, coisa boa. É o povo participando da nossa programação. Quem mais está aqui participando? Olha, Fernando Santos, viu, deixando boa noite aí, abraço para você, viu, Fernando Santos. Fernando Santos deixando boa noite, viu, nosso comentário. Pois é, minha gente, pois é. Coisa boa. Pois é. Olha, gente, por falar em coisa boa, viu, Domingo do Senhor... deste fim de semana já está à disposição, viu? Foi transmitido ao vivo e a partir de agora com transmissão ao vivo às 8 horas da manhã, viu? Fizemos essa transmissão ao vivo com a Palavra de Deus, fizemos essa transmissão ao vivo da Palavra de Deus aí, o nosso Domingo do Senhor, viu? Então tá aí nosso perfil, viu? Antônio Sandegi, meu perfil Antônio Sandegi, o Domingo do Senhor deste fim de semana, e você que não acompanhou, tem a semana toda para você acompanhar, então visita aí meu perfil Antônio Sandegi, a nossa transmissão Domingo do Senhor deste fim de semana, coisa boa. Olha, Maria Aparecida, viu, participando da nossa programação. Maria Aparecida, boa noite a você e aos seus telespectadores. Ei, coisa boa, obrigado, viu, Maria Aparecida, viu? Pois é, Aparecida aí, a Maria Aparecida, vira e mexe, está participando sempre com as suas mensagens positivas, né, de motivação, enfim, viu? Pois é, obrigado pelo seu carinho, viu? Sempre atenta à nossa programação. Maria Aparecida, viu? Boa noite a você, viu? E aos seus telespectadores. Coisa boa, viu? Olha, Fernando Santos aí. Boa noite, meu amigo. Boa noite, Fernando Santos. Boa noite, Maria Aparecida. Obrigado pelo sal, obrigado pelo carinho, obrigado pela participação. É coisa boa, gente. Olha, vamos fazer um intervalo, viu? Vamos fazer um intervalo e a gente retorna, viu? A gente retorna daqui a pouquinho. Vamos fazer um intervalo. Deixa eu ver aqui a vinhetinha do nosso intervalo para que a gente possa retornar daqui a pouquinho, viu? A gente retorna daqui a pouco após o nosso intervalo, viu? Não saia daí. Em breve, nesse local, próximo ao Gancho do Galo, uma piscina e muito mais para você, sua família e seus amigos desfrutarem de muito lazer. Qualidade de vida e tranquilidade que os moradores da Vila dos Luiz já conhecem muito bem, você também vai obter aqui, nesse novo empreendimento. Às margens da rodovia Evandro Cavalcante, esquina da estrada do Jucá Ferrado, sentido Verdente do Lério. Aguardem!
Agora são 18 horas e mais 33 minutos aqui em Surubim. Eu falei 18 horas e mais 33 minutos aqui em Surubim. Olha, Nilza Maria, viu? Parabéns aí pelo seu programa aí, viu? Obrigado, viu, Nilza Maria? Pois é, participando da nossa programação e parabenizando também ao mesmo tempo aí, viu? Em nosso comentário, em nossa transmissão, viu? Aqui meu perfil, Antônio Sandegi, sendo compartilhado também. É, esse ao vivo em nossa página TV Sandegi. Você que ainda não curtiu a nossa página, curta agora mesmo, seja um seguidor, viu, da nossa página TV Sandegi. No futuro vamos transmitir a partir do nosso, da nossa página, viu? Hoje a gente transmite a partir do meu perfil, Antônio Sandegi. Então no futuro aí a gente, para deixar o nosso, programa padronizado, a gente vai transmitir a partir da nossa página aí no futuro, viu? TV Sandegi, viu? TV Sandegi aí no futuro, fazendo as transmissões ao vivo da nossa programação, tanto pela manhã como pela noite, enfim, todas as programações, todas as nossas transmissões ao vivo no futuro será a partir da nossa página TV Sandegi. Então vá agora mesmo, aqui mesmo no Facebook, visita aí, viu? TV Sandegi. A TV Sandegi aí, curta a nossa página, seja um seguidor da nossa página TV Sandegi também no YouTube, viu? Estamos no YouTube também com o nosso canal, inscreva-se em nosso canal TV Sandegi no YouTube, estamos também com o nosso perfil no Instagram, viu? TV Sandegi, em coisa boa, é a gente padronizando a nossa marca, viu? TV Sandegi padronizando aí todas as nossas plataformas, coisa boa. Vai participando, viu, gente? Vai participando. Olha, daqui a pouquinho, gente, olha, às 15 para as 7, nós teremos o Brasil em Dia, viu? Informações do seu interesse, saúde, educação, emprego, trabalho, moradia, previdência social, Bolsa Família, auxílio emergencial, infraestrutura, enfim, viu? Assuntos do seu interesse, viu? Assuntos do seu interesse, de interesse de toda a nação no Brasil em Dia, atualizado, e o governo federal, os órgãos, os ministérios, enfim, falando com muita propriedade das ações voltadas para os brasileiros, para o nosso país. Então, daqui a pouquinho nós temos o nosso Brasil em Dia, atualizado desta segunda-feira. Coisa boa, viu? Vai participando, deixando o teu recado aí, viu? Vai deixando o teu recado, vamos até às 6h45, quando teremos o nosso Brasil em Dia. Agora são 6 horas e mais 36 minutos aqui em Surubim. Eu falei 6 horas e mais 36 minutos aqui em Surubim, Agreste de Pernambuco. Olha, gente, agricultores, olha, também foram ouvidos, viu, em plenária do Democratas, viu, em Casinhas, viu? Olha, agricultores também foram ouvidos, viu, em plenária, viu, do Democratas aí em Casinhas, viu? Meu gabinete será na minha casa, viu? E também na casa do povo, de Juliana de Chaparral, durante plenária, viu? No fim de semana aí, teve essa plenária aí, e ela afirmando que o gabinete dela, viu? Olha, será na minha casa, será na casa dela e também na casa do povo aí, viu? Diz a pré-candidata a prefeita do município de Casinhas, Juliana de Chaparral. Pois é, olha, gente, o município de Condado, viu, olha, quebrou o jejum de mais de 120 dias, viu, sem homicídio. Pois é, tá aí, depois de 120 dias aí, sem homicídio, no município de Condados aí, quebrou o jejum, voltou a violência, viu, voltou a ter homicídio aí no município de Condado, viu, após 120 dias, pois é, infelizmente, viu, olha aí, olha, já Itaquitinga, viu, já Itaquitinga alcança 180 dias, viu? Itaquitinga alcança 180 dias sem registro de homicídio. Eu falei 180 dias aí sem registro de homicídio em Itaquitinga, viu? Pois é, enquanto em Condado aí foi quebrado o jejum de 120 dias, voltando a ter homicídio, voltando a violência em Condado, viu? E Itaquitinga, de parabéns aí, 180 dias sem registro de homicídio. Agora são 18 horas e mais 37 minutos, 18h37. Gente, olha, o TSE proíbe realização de lives eleitorais, viu, nas campanhas municipais, portanto, tá aí se posicionando, viu, o Tribunal Superior Eleitoral, TSE, lá em Brasília aí, viu, pois é, a afirmação aí do TSE, viu, proibindo realização de lives eleitorais, viu, nas campanhas municipais.
Ah, deixa eu ver aqui. Olha, colisão entre motocicleta e caminhão, viu? Deixa uma pessoa ferida em vertentes, viu? Aqui no Agreste de Pernambuco, município aqui pertinho, viu? Aqui no Agreste de Pernambuco. Pois é, é uma colisão, viu? Colisão entre motocicleta e caminhão, deixando uma pessoa ferida no município de Vertentes, aqui no Agreste, de Pernambuco. Olha, corpo é encontrado carbonizado dentro de uma caminhonete, viu, na zona rural de Taquaritinga do Norte. Eu falei, corpo é encontrado carbonizado dentro de uma caminhonete na zona rural de Taquaritinga do Norte. Pode ser de um empresário, viu, de Santa Cruz do Capibaribe. Suspeita, a polícia suspeita que seja, viu, do empresário aí de Santa Cruz do Capibaribe. Pois é, foi encontrado aí na zona rural de Taquaritinga do Norte, viu, aqui pertinho, viu, do município de Surubim. Pois é. Então tá aí a violência, viu? A violência é tamanha, viu? Aqui em nossa região. Ah, deixa eu ver mais aqui, olha, TRE, viu? De Pernambuco, o Tribunal Regional Eleitoral, viu? TRE daqui de Pernambuco proíbe convenções partidárias presenciais aqui em Surubim, em Casinhas e Vertente do Lério, viu? Pois é, é o TRE. O Tribunal Regional Eleitoral daqui do estado de Pernambuco proibindo convenções partidárias presenciais com a presença de pessoas, viu? Aqui em Surubim, Casinhas e Vertente do Lério. Pois é, então tá aí. Ah, deixa eu ver aqui. Olha, eventos eleitorais, viu? Não pode ter mais de 10 pessoas, viu, no mesmo ambiente na pandemia, diz o TRE daqui de Pernambuco. Eu falei eventos eleitorais não podem ter mais de 10 pessoas no mesmo ambiente na pandemia, diz o TRE daqui do estado de Pernambuco. O povo participando, olha, minha amiga Deia Santos, viu? Minha amiga Deia Santos, é o pessoal, viu? Minha amiga Deia Santos, viu? É o pessoal do Jucá Ferrado, viu? Pois é, o pessoal do Jucá Ferrado aí, viu? Minha amiga Deia Santos, Deia Santos. Deinha, viu? Participando aí. Deinha, abração para você, viu? Para toda a família, para todo mundo aí no Jucá, viu? Pessoal que tá atento à nossa programação aí, Cristina, todo o pessoal aí, viu? Forte abraço aí pro pessoal aí, viu? Forte abraço pro pessoal aí, viu? Pessoal aí, tem uns grandes amigos aí, viu? Pessoal aí no Jucá Ferrado, tem o Chiquita, tem a família dele, tem o pessoal todo aí, viu? Forte abraço aí para todo mundo aí, o pessoal do Jucá Ferrado, bairro do Jucá Ferrado, viu? Ah, bairro que eu gosto muito. E ela deixa uma boa noite aqui no comentário, viu? A Deia Santos, viu? A Deinha, pois é, forte abraço para você, Deinha. Obrigado pelo carinho, obrigado pela participação. Ah, quem mais está participando aqui? O José Antônio, viu? José Antônio é do Recife, viu? Capital aqui do estado de Pernambuco, tá sempre atento, tá sempre participando, viu? Curtindo a nossa programação, José Antônio. Tem também a Maria Célia, Maria Célia Célia. O perfil dela tem duas Célia, viu? Maria Célia Célia. Aqui no Facebook, viu? Forte abraço para você, viu, Maria Célia? Obrigado mesmo pelo seu carinho, viu? Obrigado pela sua participação. Coisa boa, gente. É o povo participando, viu? Da nossa programação. Gente, olha, daqui a pouco nós temos o Brasil em dia, viu? Ações com muita propriedade aí da União para os brasileiros, para as pessoas, para você ficar bem informado, viu? Pois é, porque a gente depende, viu? A gente depende muito e precisa saber o que é que está acontecendo, né? Na educação, na saúde, na moradia, na infraestrutura e por aí vai, viu? Assuntos de interesse de todo o Brasil, assuntos de interesse dos brasileiros, assuntos com muita propriedade, viu? É a União falando com você com muita propriedade. Pois é, assuntos do dia, assuntos atualizados aí, Bolsa Família, auxílio emergencial, enfim, viu? O que o povo quer ouvir, o que o povo quer saber. Então tá no Brasil em dia. Aquilo que você quer saber, quer estar bem informado aí sobre o seu auxílio, sobre a sua bolsa e outras ações aí, olha. Pois é, o que você quer saber aí, olha. O Brasil em Dia fala com você, vê daqui a pouquinho, viu? Daqui a pouquinho às 15 para as 7, viu? Daqui a pouquinho às 15 para as 7 aqui em nossa programação, direto da redação da TV Sandegi, viu? Aqui no município de Surubim, Agreste de Pernambuco. Olha aí a Valdirene Silva, viu, participando da nossa programação, Valdirene Silva. Olha, obrigado pelo carinho, viu, curtindo a nossa programação, Valdirene Silva. Pois é, gente, pois é, pois é. Olha, às 6 da manhã nós temos o nosso show da bondade, viu?
Show da Bondade até às 7, com oração do dia para abençoar minha vida, a sua vida, de forma grandiosa. Informações locais, regionais do Brasil e do mundo, a sua participação, enfim, viu? A participação do povo é coisa boa. Em nosso Show da Bondade, viu? De segunda a sexta-feira, viu? Às 6 da manhã, Show da Bondade. A palavra de Deus e muito mais. O objetivo da nossa programação é esse, viu? Show da bondade. O nome já diz tudo. Olha, bondade. A bondade do nosso Deus. Show da bondade. 6 da manhã, 6 da noite, Panorama Nacional. Coisa boa. Olha aí, da Paz participando da nossa programação, viu? Da Paz Santos. Viu seu perfil dela? Da Paz Santos é participando da nossa programação. Gente, vamos ficando por aqui, viu? Vou ficando por aqui. Obrigado pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência. Vem aí. O Brasil é em dia, que Deus venha abençoar a sua vida, que você tenha uma excelente noite, abençoada pelo nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Queira Deus, estaremos de volta amanhã às 6 horas, viu? Não perca, Brasil é em dia. Agora, aqui na sua TV Sanders, direto da nossa redação. Beijão pra você, boa noite, tchau, tchau, gente! Olá, bom dia! Mais de 4 milhões de contribuintes recebem hoje a restituição do imposto de renda. Ministério da Educação vai oferecer 140 mil vagas remanescentes do FIES e do ProUni em setembro. E veja também, prorrogada a vacinação contra o sarampo. A campanha agora vai até 31 de outubro. Hoje é segunda-feira, 31 de agosto de 2020. O Brasil em Dia começa agora. São 9h45. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. Hoje é o último dia para o governo federal entregar ao Congresso Nacional o projeto de lei orçamentária para 2021. A repórter Selma Dias está no Palácio do Planalto e ao vivo traz os detalhes para a gente. Selma, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você também, para quem está conosco. Olha, a expectativa é que o Ministério da Economia entregue ao Congresso hoje à tarde o texto da lei orçamentária anual, já com as despesas e receitas previstas para o ano que vem. Essa proposta ela deve complementar a lei de diretrizes orçamentárias, que é a LDO, foi entregue ao Congresso em abril, mas ainda sem prever os impactos dessa pandemia. Então, portanto, agora o governo deve fazer uma atualização do cenário econômico. Só para as pessoas em casa terem uma ideia, no mês passado, o déficit nas contas do governo central ficou na casa dos 90 bilhões de reais, contra apenas 6 bilhões registrados no mesmo período do ano passado. Para 2020, até agora, a dívida primária já soma e já ultrapassa os 500 bilhões de reais, claro, impulsionada pelo combate aí ao novo coronavírus. Para 2020, até o final do ano, a previsão é que o déficit orçamentário fique na casa de 790 bilhões de reais, Renata, e isso representa 11% do nosso PIB. Essa lei também sinaliza, né, o próximo valor do salário mínimo para o ano que vem, para 2021. Então, só por isso já dá para ver o tamanho do desafio do governo para ajustar esses números e ainda retomar aí o crescimento econômico. Volto com você, Renata. Obrigada, Selma. E olha, de Brasília vamos ao Rio de Janeiro, porque a Receita Federal paga hoje o quarto lote de restituição do imposto de renda. Não é isso, Cláudia Boyunga? Bom dia para você. Quantos contribuintes devem receber esta vez? Bom dia, Renata. Recebem hoje quase 4 milhões e meio de brasileiros o quarto e penúltimo lote da restituição do imposto de renda. O valor total a ser pago é de 5,7 bilhões de reais. Os contribuintes que recebem hoje entregaram a declaração até o dia 19 de junho e alguns deles fazem parte de grupos prioritários, como idosos, por exemplo. Para saber se você já recebeu a restituição, basta entrar no site da Receita, receita.economia.gov.br, ou acessar o aplicativo da Receita Federal Pessoa Física. Para quem deveria, mas ainda não recebeu a restituição do imposto de renda, é só ir pessoalmente a qualquer agência do Banco do Brasil ou entrar em contato pelo telefone. Para quem mora em capitais, o número é 4004-001 e nas demais localidades, o telefone é 0800-729-001.
Voltamos com você, Renata. Obrigada pelas informações, Cláudia. O Porto de Santos deve se firmar como principal exportador de celulose do país, com os investimentos em dois terminais para armazenar e escoar a matéria-prima que dá origem ao papel. As áreas foram leiloadas pelo Ministério da Infraestrutura. O governo arrecadou mais de 500 milhões de reais com as concessões. Os dois terminais do Porto de Santos são destinados à movimentação e armazenagem de celulose. Cada um tem cerca de 45 mil metros quadrados de área. A concessão de cada terminal tem validade de 25 anos prorrogáveis. Neste período, as novas concessionárias, segundo o edital, deverão investir 420 milhões de reais em modernização, como construção de pontes rolantes para acessos rodoferroviários. Segundo o Ministério da Infraestrutura, com esse impulso, o Porto de Santos vai se firmar como o principal corredor de exportação de celulose do país. Para o governo, em 10 anos, a movimentação do produto no porto deve saltar para 5 milhões de toneladas por ano. O recurso arrecadado neste leilão vai para os cofres da autoridade portuária e deve ser reinvestido no próprio porto. A expectativa é gerar mais de 7.600 empregos diretos e indiretos. A gente precisa de empresários que acreditem no país, que façam seus investimentos, que gerem emprego e que façam essa locomotiva andar. O Brasil precisa desse tipo de crença. Nós não precisamos mais da fofoca, da intriga, das notícias ruins. Isso aqui é notícia boa, isso aqui é emprego na veia, isso aqui é crescimento econômico. Isso aqui é um país que está caminhando na direção da sua vocação. É, e o Brasil está investindo e incentivando a geração de energia limpa e renovável. Atualmente, essas fontes representam cerca de 83% da capacidade instalada de geração de energia elétrica brasileira, colocando a matriz elétrica do Brasil entre as mais limpas do mundo. No sábado, o presidente Jair Bolsonaro participou da inauguração de um importante parque solar de geração do Centro-Oeste. Energia suficiente para manter uma cidade de 10 mil habitantes. A usina de energia solar, inaugurada em Caldas Novas, a cerca de 160 quilômetros de Goiânia, vai atender a um dos maiores grupos hoteleiros da região. A energia fotovoltaica é considerada limpa porque vem de uma fonte renovável, o sol, e ajuda a preservar o meio ambiente. Este parque tem capacidade para produzir 5,6 megawatts de potência e em 20 anos vai impedir que cerca de 12 mil toneladas de gás carbônico sejam jogados na atmosfera, o que equivale a plantar quase 1 milhão de árvores. O Brasil tem 3.900 usinas solares de geração centralizada, ou seja, para transmissão, e 280 mil usinas de geração distribuída, próximas ou no local de consumo, como a de Caldas Novas. As fontes limpas, hidrelétrica, eólica, biomassa e solar, representam cerca de 83% da capacidade de geração de energia elétrica do país, que tem uma das energias mais limpas do mundo. A expectativa é que a gente termine 2020 com a expressiva capacidade de 4 gigawatts de capacidade instalada de geração. Para incentivar a energia limpa, desde 1º de agosto, a importação de equipamentos de energia solar está isenta de impostos no país. As fontes limpas e renováveis representam cerca de 85% da capacidade instalada de geração elétrica brasileira, enquanto a média do mundo é 24%. O presidente Jair Bolsonaro destacou o apoio dado pelo governo à produção de energia solar. O sol não será taxado. Somando-se a medidas outras, como disse aqui a Magda e o Caiado, de isenção de impostos, estas realidades vão se concretizando. O Dia Nacional do Voluntariado foi criado há 35 anos. E para fazer a ponte entre quem quer fazer o bem e quem precisa, o governo federal criou o programa Pátria Voluntária, que lançou uma nova campanha, Apadrinhe um Futuro. Para marcar a data, o presidente Jair Bolsonaro e a primeira-dama e presidente do Conselho do Programa Pátria Voluntária, Michele Bolsonaro, participaram de uma solenidade com voluntários no Palácio do Planalto. O programa foi criado pelo governo para incentivar a prática do voluntariado no país. Esse difícil momento de pandemia
revelou a resiliência dos voluntários e o que são capazes de realizar. Estamos convencidos de que a união entre governo, empresários e sociedade civil em geral é fundamental para a construção de uma sociedade mais justa. Durante a pandemia, o Pátria Voluntária garantiu segurança alimentar para famílias da Ilha do Marajó, no Pará, onde estão registrados os menores índices de desenvolvimento humano do país. Onde não só levou alimento, mas levou uma esperança de um futuro melhor, os ribeirinhos. Durante a cerimônia, foi lançada a campanha Apadrinhe um Futuro, para arrecadar doações que serão destinadas a instituições sem fins lucrativos que trabalham com crianças e adolescentes. A intenção é garantir atenção educacional, atendimento de saúde e participação em atividades esportivas e de lazer. Nosso objetivo é impactar o futuro de 8 mil crianças e adolescentes atendidos nas instituições sem fins lucrativos. A sua ajuda é fundamental para que eles possam seguir brincando, aprendendo e sorrindo. 260 milhões de reais vão ser investidos em ações para fortalecer o atendimento no SUS a gestantes e puérperas, que são as mães com bebês até 45 dias. Esse grupo tem apresentado um maior risco de agravamento em caso de Covid-19. O governo espera atender cerca de 3 milhões de gestantes e puérperas. Até o momento, 272 dessas mulheres morreram no Brasil vítimas da Covid-19. Por isso, a recomendação do Ministério da Saúde é o incentivo ao atendimento precoce. Não pode esperar o quadro agravar, principalmente na gravidez. O que a gente nota é uma piora muito rápida do quadro clínico da paciente, que pode evoluir para óbito se não houver uma intervenção muito rápida. Os recursos vão apoiar, por exemplo, a ampliação da testagem para a detecção da Covid-19 e a distribuição de medicamentos especiais para a prevenção à trombose. A gente espera que essa portaria e essa política, na verdade, seja um reinício de uma atenção muito profunda na saúde materna. O Brasil, a partir de mais ou menos 2017, ele teve até um aumento da mortalidade materna. Então, o governo do presidente Bolsonaro, do ministro Pazuello, do secretário Elcio, da nossa secretaria, eles têm como a resolução, pelo menos a mitigação desse problema, dessa chaga que é a mortalidade materna no Brasil. E foi prorrogada até 31 de outubro a vacinação contra o sarampo. A campanha terminaria hoje. De acordo com o Ministério da Saúde, apenas 5,8% do público-alvo, que são pessoas entre 20 a 49 anos, foi vacinada. Mais de 4 milhões de doses da vacina foram enviadas para os mais de 43 mil postos de saúde do país. O Ministério faz o alerta de que a principal medida de prevenção e controle do sarampo é a vacina. Neste ano, até julho, foram confirmados mais de 7 mil casos da doença. O sarampo é uma doença grave e a transmissão do vírus ocorre por via aérea, ao tossir, por exemplo, espirrar ou falar. Em setembro, o Ministério da Educação vai oferecer 140 mil vagas no FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil, e no ProUni, o Programa Universidade para Todos. São vagas que não foram ocupadas nos processos seletivos regulares desses dois programas. Estudantes de universidades particulares vão poder concorrer a vagas remanescentes do Programa de Financiamento Estudantil, o FIES, além de bolsas parciais de até 100% pelo ProUni, o Programa Universidade para Todos. O anúncio foi feito pelo ministro da Educação durante evento online da Associação Brasileira de Mantenedoras de Ensino Superior. E o FIES, nós vamos abrir algumas vagas remanescentes agora em setembro, em torno de 50 mil vagas. E o ProUni também 90 mil vagas. Outro tema do bate-papo online foi a promulgação pelo Congresso Nacional da proposta de emenda constitucional que tornou permanente o Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. Tem como estratégia distribuir recursos pelo país, levando em consideração o desenvolvimento social e econômico das regiões. O Fundeb atende desde creches até o ensino médio. Agora,
mais recursos da União serão destinados para a educação. Nós tivemos a grande alegria de ver aprovado o Fundeb, com um aumento, inclusive, de recursos, da ordem de quase 13%, acima de 10%, passou para 23%, a participação do governo. O Brasil em Dia termina aqui, nos vemos amanhã. Até lá!